É o contrário, é o contrário. Não, não é, virada para cá. Agora vamos pegar. Ok? Cuidado com o Zé. De maneira que não acerte sem ninguém, né? Ele sabe em que cadeia. Cuidado com o Zé, é canhoto. Cuidado com os dedos, não é? Vamos fazer um portal. Está quieto. Ah, vou. Contigo aqui. Estás a tirar a coisa? Exato, só gravamos a coisa. Tá, por hoje? Estão os resíduos todos? De onde é que trouxeram os resíduos? Da cantina e do bar. Hoje não havia na sala? Muito bem.